descer ali tem a vista de Toronto. Aqui é onde a gente desceu, é a última ilha, porque aqui tem três ilhas. Essa aqui é a última e agora no inverno só ela que tá funcionando. Os ferries pra cá. E aí eu vou andar por aqui. Ver se eu acho uma bike o valor. Essa aqui é a praia. Nessa parte da ilha. E eu tava lendo aqui. Aqui nas ilhas de Toronto tem 260 casas. E 750 pessoas morando aqui. Tipo, é muito pra ilha, mas são três ilhas, então tipo, é muito pouco. Imagina se morar numa ilha. Indo do lado de uma praia. Tipo, da entrada, né? Que eu quero dizer. Incrível. Olha essa vista aqui atrás. Era essa aqui da ilha também, aqui, ó. Não dá pra decepcionar. Vamos de arvorezinha, cor de outono. Ó. Eita. Que lindeza. Aviãozinho que eu vou pegar daqui a umas horas. E esse aqui que fizeram também, olha. Vou filmar, que achei uma graça. Muita criatividade. Ó. Toronto. Parece que ou tinha, ou vai ter, ou já foi algum projeto, aquelas cadeiras que a pessoa consegue, tipo, ir de uma ponta a outra, sabe? Mas depois eu vou procurar saber, porque não tem ninguém aqui, não tem material de obra. Então não sei se já foi um projeto e eles desistiram. Ou se ainda vão botar pra frente. Não sei. Isso é porque é fora de temporada, tipo de verãozão, né? Assim, de turista. Mas olha, essa partezinha aqui tá abandonada. Não tem água. Na verdade tem uma água suja. E olha as coisinhas todas fechadas. Não tem. O aluguel de bike tá fechado. Todos os lugares de comida fechados. Só banheiro funciona. A pessoa tá o quê? Morrendo de fome. Não tem porra nenhuma aqui. Nada, nada, nada. Tem um bagulho de pizza que tá fechado. Um outro negócio bem famoso nos Estados Unidos fechado. Aproveitar que eu já tô aqui, vou no banheiro. Tudo fechado. Ó, retiro o que disse. Até o banheiro tá fechado. Close for the season. Ó. Acho que eles não estão esperando os turistas nesse momento. E assim, eu ainda tô na central. Ainda tem outra depois. Mas eu já tô morta de cansada. Já andei muito. Ah, aqui, ó. Tá escrito que os banheiros de inverno estão abertos. Pra lá, exatamente onde eu estava anteriormente.
Já andei muito. Ainda tem mais outra ilha do lado dessa. E depois tem que voltar tudo porque o barco pega na primeira ilha. E normalmente parece que tem o ferry para todas as ilhas. Então você pode, tipo, chegar por uma e sair por outra, né? Sair pela última, no caso. Porque o seu bilhete dá acesso à volta. Você não precisa pagar mais nada por isso. Só que agora não tá funcionando assim. Agora eu só tô saindo dessa central. Dessa central não, dessa primeira. A primeira chama... Ward's Island. Tem uma escola aqui. Uma escola bem aqui. Logo ali na frente. Uma praia de nudismo. Os ônibusinhos. Sem saber mais como andar. O pé tá doendo demais. Eu fui ver a média do iPhone. Essa semana eu andei, tipo, pelo menos 15 quilômetros todos os dias. Então bota aí desde segunda andando 15 quilômetros ou mais por dia. Quantos quilômetros eu já andei? Meu pé tá destruído, eu tô morrendo de fome, que já são 3 horas. Quase 3, né? São 2h45. E eu comi só cookie de manhã. E aí eu tô morrendo de fome. Tô muito cansada. E acabei de descobrir que o ferry saía 2h45, que é agora. Sendo que ainda tenho mais 10 minutos de caminhada, ou seja, ele não vai estar lá. E o próximo é só daqui a 1 hora. 3h45. Ai, Jesus.